A gente consegue ter esse tipo de simulação para saber se vai bater em alguma coisa, se vai ter algum problema. É, a gente consegue prever também todos os encaixes nas laterais, porque os carros eles não saem com as dimensões que eles vão desfilar. No aplicativo aqui não está abrindo, né? Já ali no mesmo, no próprio bloco onde ela estiver, já vai consultar o aplicativo, já vai saber dali certinho qual é o bloco seguinte que ela vai poder curtir. Os jovens chegam aí a 8, 10 blocos por dia, uma verdadeira maratona. A Beija-Flor criou um aplicativo que as pessoas baixam gratuitamente na internet para o sistema iOS ou Android e vão poder acompanhar o desfile ao vivo, vendo a foto da fantasia no celular ou no seu tablet em qualquer lugar do mundo. Um, dois, três e... Eita, contra a luz. Vira pra cá. Um, dois, três e... É a primeira vez, é como se tivesse uma mini televisão, a TV Beija-Flor, é uma mini TV em que a gente distribui os sinais para várias players. Aqui é um tipo de sinal, aqui por exemplo vai ser só a plateia se vendo. Nós vamos transmitir 100% do período que nós estamos na avenida as reações da plateia do lado ímpar. E para o lado direito, 100% das reações da plateia do lado par. Então nós vamos tentar fazer uma interação constante durante os 80 minutos de desfile com as duas plateias. Tem uma briga, né, hein? Robson, Robson, Robson. Vou pegar uma cadeira e subir por aqui. Vai lá, show.